Então, a ideia de gravar o DVD, na verdade, ela veio de uma necessidade, assim, de estar mostrando para o público o nosso show, né? A gente está reinventando nossas músicas ao vivo, certas coisas que não dá para captar só no áudio, né? Então, a gente já vem nessa estrada agora há 13 anos, tem 3 CDs gravados, então já era uma vontade já antiga de estar também tendo um material audiovisual também, né? Na hora de escolher o repertório foi até um pouco difícil, né? Porque com esse tempo assim, né, mais de 10 anos, a gente acaba tendo várias músicas, né? Eu falo, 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 falo muito sobre o que o reggae diz. Tentando... quando a gente começou no Rio de Janeiro, nossa história era diferente, né? A gente teve que ir para outras cidades, São Paulo, Brasília, cavar tipo uns shows fora para movimentar. Né, aquela cena, Ponto de Equilíbrio, pô, estão fazendo show em São Paulo, estão fazendo show em Porto Alegre, pô. É o público sempre respondendo dessa forma, cantando do início ao fim. Aqui no Rio de Janeiro não vai ser diferente. O trabalho do Ponto de Equilíbrio sempre teve essa coisa de trazer influências afro-brasileiras, né, pro reggae. E como eu sou guitarrista, o mundo das cordas sempre me atraiu muito. Então a música do Mali, do Burkina Faso, né? E além do Afrobeat, do Fela Kuti, sempre tiveram muito presente no primeiro disco do Ponto. No DVD Juntos Somos Fortes, coincidiu de eu estar voltando de uma viagem de 2 meses pelo Mali e Burkina Faso, onde eu tive várias vivências, aprendi muito, né? Gravei, fiz bastante coisa com esse meu trabalho. E também trouxe essas influências para o trabalho do Ponto. Acordo mais um dia a seu lado. Na verdade, esse projeto DVD já é uma coisa que a gente queria fazer há muito tempo. Só que pela realidade, né, na época, ainda era mais difícil do que fazer do que é hoje, apesar de hoje ainda ser difícil. O show tem uma energia, tem uma relação com o público, então a gente queria mostrar isso. O CD mostra a nossa música muito bem, mas eu acho que o DVD vai mostrar o que é o nosso show, né? Tem música nova, tem músicas com roupagens novas, músicas que a gente já conhecidas e que a gente tocou com arranjos diferentes e tudo mais. E acho que a galera vai curtir, cara. Que, pô, acho que é uma evolução dos nossos arranjos, evolução do nossa trajetória mesmo. Como que a gente tá, tudo que a gente viveu musicalmente, a gente tá trazendo pra esse momento agora. Fiquei muito feliz das participações todas, todo mundo que chegou somando, né? O Marcelo D2, pô, veio fazendo malandragem. Queria falar também do Laurinho, é um cara mesmo muito especial e muito bom músico também, entendeu? E, enfim, faz parte da história aí, da trajetória do reggae aí, carioca, no Brasil, desde lá, anos 80, na Baixada. Tem uma história, assim, muito bonita, o Laurinho. Então, o convite partiu do Elinho, de Salvador, né? Me convidou em pleno aeroporto, e plena manhã, depois de um grande show em Salvador. E prontamente eu aceitei e estamos aqui, sabe? Fazendo o trabalho. O cenário tá bacana, a organização da rapaziada tá super legal, tá super ok. E com certeza vai ser um grande DVD, mais um DVD aí pro nosso país, para poder transcender esse lance do reggae, essa vibração positiva que é o som, né? A sonoridade, a massa sonora, né, cara? Os caras têm essa versatilidade, têm essa identidade. É uma identidade muito interessante do qual a gente se identifica. Ponto Equilíbrio, o Rapa. Para mim é uma honra estar aqui hoje participando, me sinto muito honrado. Acho o trabalho dos caras sério, acho bonito pra caramba, gosto da ideia que os caras mandam na letra. Tá tudo lindo, bonito pra caramba. Acho que os caras escolheram o lugar certo pra fazer o DVD, Circo Voador, sabe, Lapa. É a cara do Ponto de Equilíbrio mesmo. É uma banda que nem o Ponto é importante pra caramba no cenário, porque tem poucas bandas fortes que segura a bandeira ali, e o Ponto tá fazendo isso bonito pra caramba. A
espero que isso traga mais público e o ponto arrebente. E é isso. Sei lá, do nada, assim, a gente tava conversando. Na hora eu tive uma ideia, eu falei, caramba, cara, uma casa, tipo, a casa do ponto de equilíbrio. Tipo, ia ser maneiro, pai, todo mundo, poxa, mesmo a casa, porque ninguém nunca tinha... A ideia que tava tendo antes eram algumas ideias que já tinham rolado em outros DVDs. E a ideia da casa, não, pelo menos eu não vi ainda, né, em outro DVD que tenha, assim, tipo, seja a casa da banda, assim. E aí ficou muito bom. E a gente viu hoje isso materializado ali no palco. Tá bonito demais, pra mim tá perfeito. O amor que eu sinto por você. Maia. Tá ficando bonita, né? Agora tá nos finalmente. Quantia que possa equivaler. Tem gente que tá junto com dinheiro. Não sei. O Hélio é Vila Isabel, eu sou Vila Isabel. E foi aqui, o surgimento foi aqui. É, o André morava aqui atrás, né? A gente se encontrava na casa dele, ou aqui, fazia som e tal. Pô, vamos fazer música. Pô, aí o André já tinha um professor de violão junto com o Márcio. Aí já tinha o Lucas e o Rodrigo Fontenelle na época, que também te conheces lá no Sana, fazendo reggae. E o Thiago e o Pedro, que são os moradores também daqui da rua. Então a gente começou a se encontrar, a trocar informação e tal, até, pô, vamos fazer reggae, cara. E muita gente, assim, de fora do bairro, principalmente, chegava pra mim, até do bairro mesmo. Pô, cara, tu quer viver de música? Pô, tu vai morrer de fome, músico morre de fome e tal. Mas eu, a música já fazia parte da minha vida. Eu já estava inserido na música desde a barriga, já sabia como... Essa foi isso que eu vim no sangue pra mim. Deus reservou essa herança genética.